Fala pessoal, aqui Leandro César com vocês do canal LC Motovlog. Mais um vídeo aí para o canal. Se você está vendo o vídeo pela primeira vez, se inscreve no canal, deixa aquele like, acompanha os outros vídeos que tem no canal aí. Estamos aqui agora, pessoal, no centro de São Paulo. Agora são exatamente 5 horas e 6 minutos. Do dia 24 de março de 2017. Estamos indo agora sentido São Bernardo do Campo, São Paulo. Olha o tiozinho moscando. Ei, dormindo na maionese. Já é 5 horas. É 5 horas já. Mas tá aberto? É aberto ainda? É que eu tenho que ir no correio. Hã? É, galera, aqui é o centrão, ó. Quem tá vendo o vídeo aí que não conhece São Paulo, não conhece aqui é o centrão de São Paulo, ó. Como é que é trânsito aqui? O trânsito aqui é maluco. Que demora pra caceta. Farolzinho aqui é osso, demora. Olha os muros aí, tudo pichado. O bagulho é louco. Me lembra quando chegar lá na rua então.
lado é bom. Por um lado é bom ele ter passado. Por um lado é bom. Ele abre o corredorzão. E agora lascou, hein? Era pra mim ter passado nesse farol. Para que eu fui deixar. Embaçado. Filha da puta de buraco, mano. Tomando um cu. Caramba, mano. Tamanho do buraco, mano. A nave ali, ó. Vai passar aqui, ó. Kawasaki também.
A próxima já? Essa? Vou esperar aqui. É isso aí, galera. Finalizar aqui, um grande abraço, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Fui!